E aí, jovens da internet, como é que vocês estão? Bonzinho, animado, felicidade, amor no coração? Espero que sim. Seja bem-vindo ao Carro com Tudo, seu canal de maluquice automotiva. Eu sou o Vitor Fogaça e hoje eu tô aqui com quem? Leandrão, Léo Técnico, contra a luz, mal aparece, mas tá aí. Tá. E hoje nós vamos ver se o motor do Clio é uma regulagenzinha ou se tem que jogar no lixo. Depois da vinheta. Bom, galerinha, eu peguei esse carro, já coloquei a grátis, não nem passava na vistoria, já troquei o sensor ali da direção e agora ele não tá mais vazando. Tá vendo? Até que eu sei os truques. Mas ele tá com barulho. Como é que tá o barulho, Leandro? Maquininha de costura. Desvielada. Então aqui quais são as chances, Leandro? Vamos abrir pra ver, não tem nem como dar a chance. Não, pode ser regulagem de válvula. Ou parte de baixo do motor, ou até os pistão, né? Que falaram que foi feito esse motor, né? Uhum. Então pode ser que usaram o mesmo pistão, o pistão tá com folga e tá batendo dentro. Bom, pode ser uma coisa Como simples, se pode fosse- ser uma coisa grave. Como se fosse camisa, sabe? Batendo saia. Né? Aham. O pessoal fala. Aham. Pode ser. Bom, beleza. Então agora o Leandrão vai começar por onde, Leandro? Vamos tirar o coletor e tirar a tampa aí pra fazer a regulagem de válvula, né? Glória a Deus, esse motor é um motor que tem espaço, pelo menos, pra trabalhar, né? Mas é a mesma nhaca do 16 válvulas, tem que tirar o coletor. Tem que tirar o coletor pra acessar, ó. Putz, é verdade. É verdade. Inclusive a gente já vê aqui que já tá faltando parafuso, ó. Tá cheio de silicone, tô vendo aqui. Nossa, legal. Não era pra ter silicone aí, né? Não sem excesso. Tá, Normal. beleza. Normal. Bom, gente, o objetivo desse vídeo é descobrir se o motor tá ruim ou não. Se for regulagem de válvula, o procedimento é simples, o Leandro vai fazer, mostrar aqui como é que faz. Mas se for pistão ou parte de baixo, eu vou rodar com ele até ter um motor novo para colocar. E é isso. Vamos começar. Bom, como você pode ver, o Leandro desmontou tudo aqui, ó. Gente, eu coloquei o time-lapse aqui, essa porcaria desse negócio fez assim, ó. Oh, meu pai. Ô, Leandro, não foi você que desmontou e a gente deu essa pra... Na verdade, veio o mecânico aí, desmontou. Tá. Aí o Leandro disse assim, você quer a boa ou a má notícia? Eu falei, peraí que eu vou até ligar a câmera. Fala, as válvulas estão reguladinhas. A boa notícia é que o cabeçote tá impecável, cara. Sério? Sério, esse cabeçote foi novo também. Identificado. A má notícia é que as válvulas estão reguladas. Tá reguladinho. Bom, por exemplo, o segundo cilindro aqui, ó. Que no caso aqui é o terceiro, porque é Renault, papapá. Eu vou passar o calibre de lâmina, tá? Mas essa folga aqui tá perfeita. Qual que é a folga que devia ter nesse motor? Dá uma olhada aqui, peraí. Bom, galera, então vocês entenderam, né? Se isso aqui tá regulado, o barulho do tec-tec. Nossa, tem cola até em cima da... Olha! O tec-tec é o pistão lá dentro, tá meio folgado, ele faz assim. Vou lá na parte de baixo. Caramba, esses resíduos aqui é cola? Sim, falei pra você que tinha um monte de cola. Nossa. Bom. Tá, vamos ver a folga certa. Como é que é? O que a gente usa aqui, ó? Olha aí, o Leandro não é o sabichão decoreba. Tem ferramenta, né, cara? Sim. A gente vem aqui, ó, seleção. Eu posso pegar o último acesso que eu já achei ele já, né? Ó. Ali 1.08. Aqui, ó, 1.08 válvula D7D. Mecânica. Regulagem de especificações. Regulagem de válvulas motor frio. Ai, motor frio. Ele vai te dar ali. Ó, a admissão é 0,10 e e escape é 0,20. Beleza. Como que mede isso, Leandro? Vou pegar o calibre de lâmina agora. Putz, que beleza, hein? Que beleza, que beleza. Tá vendo, cara? Você vai comprar carro. Eu não digo nem o cara que me vendeu, tá? Às vezes o cara que vendeu fala, não, eu acabei de fazer um motor e o cara me disse que tá zerado e tá zerado, hein? Só que aí, né, cara, depende. Às vezes o cara que fez agiu de má fé, às vezes o cara que fez não teve a capacidade técnica pra fazer como deveria ter sido feito. Então, eu, Vitor Fogaça, eu corro de carro que foi recém feito o motor. Esse eu peguei porque o plano é outro, é coisa pro canal, mas pro carro pessoal, acabei de fazer o motor, não, nem olho o carro. Porque se acabou de fazer o motor e tá vendendo, Por quê? enfim, por quê, né, Leandro? Vocês concordam com isso, não?
O que você diria? Você fez o motor pra vender? Por quê? Né? Gastou tanto, né? Por que não deixou o carro fumando um pouco? Ou então... Não, então já que você fez o motor, você eu gastei que eu não tinha pra fazer o motor, por que você não fez com ele? Aí, se vai vender, você acha que o cara gastou melhor retífica, melhor peça nova? Ou assim, não, vou vender mesmo, bota aí o que der. Exato. Enfim, bom, essas aqui são as lâminas. Certo? O calibre de lâmina, tá? Essa aqui é a lâmina de 20. Beleza. E essa é de 10. E aí a gente vai colocar onde lá? A de 10 é a admissão, tá? Então é aqui a admissão. Nossa, tá bem arranhado aqui. Os caras limparam aí provavelmente com a chave de fenda. Tá bom, legal. Normal, a boqueta dos caras é assim. Deixa eu virar aqui, peraí. Aí agora é essa folga entre aqui o balancinho. Entre o balancinho e aquela bem aqui, ó. dele e isso. Bom, a o Leandro vai válvula, botar ali, a ó. gente vai ver, ó. Tá vendo? Aqui tá, até que tá bem. Tá um pouco Aí, folgadinho, então, aí né? agora aqui vai muito na manha, você entendeu? Você vai ter que botar meio de lado pra não fazer essa alavanca, né? Não, dá pra colocar ela assim, não tem problema, ó. Aham. Aí aqui vai meio da manha, tá muito solto, eu consigo dar uma reguladazinha pequena nela, tá? Mas tava bastante barulhento, né? Exato. Agora aqui, ó, que cabe uma 0,20, quer ver que vai estar apertado? Ó, tá apertado já, ó. Aqui os caras já deixaram no limitão aqui, ó. Já deixaram no mínimo 0,15 aqui, ó. Tá vendo que quase nem entra aqui, ó. Olha aqui desse lado, ó. Mas por que não? Tô vendo que não tá saindo aqui, você tá batendo ali, tá bem. Tá. Uhum. Então, é o seguinte, mas de qualquer forma, vamos regular tudo. Vamos regular tudo. Tá, mas por que poderia ter sido regulado mais apertado do que o certo? Às vezes Pra os caras reduzir regularam barulho? errado, pra reduzir barulho. Entendi. Não, beleza. Vamos ver. Vamos regular. Agora eu vou pôr aqui no timelapse certo. Bom, regulado então? Regular. Dessa vez acho que o timelapse pegou. Eu acho que sim, pelo menos um pouco. Mas, meu, já tava tudo praticamente regulado. Não vai dar grande diferença, não vai dar né? diferença nenhuma. É porque assim, gente, quando o carro tá muito barulhento, era pra pegar isso aqui, ó, e fazer tec-tec, você vê mexer na mão, assim, não aquela folguinha só. Não é o caso, infelizmente. Então tá, vamos aproveitar agora pra trocar o motor de arranque. Eu ia me arriscar a trocar, mas já que eu tô com o Leandrão aqui, já tá desmontadinho, né? Já vai, então tá bom. Tá ali no porta-malas, peraí. Então, ó, só pra fechar esse assunto do motor, o cara fez um motor, gastou. Quanto que custa fazer um motor desse, Leandro? Uns 3, 4 pau ou mais, né? Não, mas pode sair por menos, né? Sim. E aí fica ruim. Porque assim, a gente vai funcionar ele, mas pra mim, eu acho que tá ruim. O que você acha, Leandro? Eu acho que tá horrível. Eu também acho. E assim, ó, então, se você vai fazer um motor, é um gasto. E não vem com essa de que tem que fazer motor vender o carro. Leva num lugar bom, leva na Retífica Projeto, fala lá com o Jairão, com o Jairinho, parceiro aí do canal, vai fazer o motor novo pra esse carro aí, que vai ser um 2.0. E lá eu te garanto que vai sair igual ou melhor do que 0 km da fábrica, tá? Então, beleza. Aliás, eu também preciso agradecer o Mineiro Autopeças, que descolou aí o arranque do Clio. Eu só vou dar uma limpadinha, que o bichinho parece que estava enterrado no Clio. Tava no rio esse Clio aí? Acho que estava no rio. E vamos botar lá e funcionar o bicho. Eu tava começando a limpar aqui, aí o Leandro tirou o outro. E eu acho que tem uma diferencinha aqui, Leandro. Se liga. Pouca coisa. É só inverter esse cara pro outro lado. Sim, exato, tem os furos. Ô, Mineirão. Mineirão, me quebra as pernas, Mineiro. Eu iria devolver isso aqui se não tivesse lá em Mogi Guaçu. Fosse um rolezinho. Mas beleza, vou arrumar outro. Bom, consegui aqui um outro arranque. Esse é de Clio, ó. Tá escrito aqui Clio. E é isso. Vamos botar ele no carro. Deixa eu ver. 1.08 válvulas ou 16 válvulas, é esse aqui. O cara testou lá na hora? Testou. Se Deus quiser vai funcionar aqui, mas testou. Testou quando Mas se esse aqui é pra 1 e pra 8 e 16 válvulas, aquele outro é de quê? Tio, Lancia e Alfa Romeo eu acho que não. e Fiat. Será que é de tipo? Os caras me confundiram. Será? Será que falaram assim, ô, pega lá um arranque lá pro Fogaça, e o mano pegou do tipo. Puta merda, eu acho que é então. Putz, não, tem um logo da Fiat novo aqui.
Bom, Bem, de qualquer forma não é pro Twin. não, mas vamos descobrir de que carro que é. Eu coloco aqui depois. É claro que não é antiga a peça, né? Tem um QR Code ali, ó. Mas eu pesquisei e esse é o motor de arranque de Fiat Strada. Então você que tá precisando, fala comigo que o preço é bom, beleza? Agora vamos voltar pro Clio. Bom, vamos ver se vai agora. Bom, primeiro aqui são dois testes, né? Ah, é, o teste duplo. É o teste do arranque, né? Que eu consegui lá no desmanchezinho ali da Biboquinha aqui perto de casa. Chulipa autopeça, mas o cara testou, parece que tá bom. E o outro é o barulho do motor, esse eu acho que não vai resolver, Não, esse tá? não vai resolver nada. Eu tava ligando o carro aqui no tranco, agora... Peraí, deixa eu sentar aqui que não tem banco. Vamos lá? Precisa da embreagem pra não matar o mecânico? Precisa da embreagem para não matar o mecânico? Vamos lá? Ó! Pegou mais que... Hã? Pegou mais que esse remédio. Ué, mas tá batendo menos ou não? Não. A doce Na ilusão... desacelerada você vê o cara... A doce ilusão que é legal, né, mesmo? É legal é que assim, você liga o carro e fala: olha, acho que passou, ó! Ah, não. Testa o motor de arranque de novo, vai só pra mexer. Não, o arranque tá top. Tá girando na primeira, ó. 2, 3 e... Ó! Pegando mais que... Ó, pegando mais que aquela doencinha que eu não posso falar pro YouTube não desmonetizar meu vídeo. Bom, galera, então é isso. Precisar de um diagnóstico, revisão, manutenção, benzer, qualquer coisa no seu carro. Oficina Leotech. Contato Oficina Leotech.com. Top. Eu acho. Show. Tô procurando aqui na mão, não tem. Gente, então é isso. A saga do Clio continua. Que descobrimos nesse vídeo que o motor tá ruim. Sim. E que eu vou rodar com ele assim mesmo por um tempo. E agora é terminar a interna, que eu tenho uma surpresinha pra vocês no próximo vídeo. E é isso. Você pode falar que você colocou os bancos roxos? Não. Desculpa. Tchau. Aí, então aí você que precisa de um arranque de estrada, fala comigo que eu tô vendendo no precinho. Tá funcionando, tá rodando bem, livre, top. Ó, na hora que você liga lá o contato, que você vira a chave, ele passa um positivo pra cá, que aciona. Tá vendo? Que ele empurra, ele empurra a Ele empurra e a aciona. engrenagem e aciona. Top.